esse convite, tem se engajado durante toda essa programação para o desenvolvimento das atitudes e das atividades do poder público e da sociedade civil na defesa das nossas crianças e dos nossos jovens. Agora chega ao Ministério Público, chega à promotoria. Normalmente alguém já praticou um crime e uma vida já foi destruída. Muitas vezes destruída para sempre. É possível colocar o agressor na cadeia, é possível que ele pague essa dívida para a sociedade, mas o dano psicológico a uma criança, um adolescente, ou um adolescente molestados ou que tiveram a dignidade sexual violada, dificilmente se cura. Ele pode aprender a conviver com isso, mas a cura é quase... Nós temos aqui na Comarca uma população aproximada de 18.300, 18.400 cidadãos. E nos últimos 3 anos nós tivemos quase 60 procedimentos no fórum, isso sem contar a delegacia de polícia, ou seja, sem contar o que ainda está em investigação, relacionado com exploração sexual, das mais diversas formas. Isso significa que a cada 310 pessoas, uma teve a dignidade sexual violada. Mas 60 parece um número pequeno. Por que isso me chamou a atenção? Porque pegando a população do Estado e dividindo pela atuação do Ministério Público no Estado, nós chegamos ao número de 3.390. Então, no Estado, a média é 3.390 pessoas para cada processo iniciado pelo Ministério Público relacionado à exploração sexual. E em Campeão, estamos em 310. É demais. Para o nosso município é demais. E não estamos apenas conversando aqui sobre estupro, que é o caso mais conhecido. Estupro quando há penetração ou estupro quando há qualquer tipo de outro ato libidinoso diverso da penetração.